Olá, bom dia. Começam hoje as inscrições para o ProUni, o programa Universidade para Todos, que oferece bolsas em faculdades particulares. O governo federal lança plataformas digitais para unificar informações e ampliar o acesso à Política Nacional de Direitos Humanos. O Ministério da Justiça anuncia investimentos para fortalecer a atuação dos policiais rodoviários federais no combate ao crime. Terça-feira, 22 de fevereiro de 2022. O Brasil em Dia está começando. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. Começam hoje as inscrições para o ProUni, o programa Universidade para Todos, que está oferecendo 273 mil bolsas. E nesta terça-feira ainda é divulgado o resultado do CISU, o Sistema de Seleção Unificada. Ao vivo, o repórter Glauco de Queiroz tem os detalhes para a gente. Oi, Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você e bom dia a todos. Olha, podem concorrer a bolsas de estudo do ProUni. Em instituições de ensino privadas, estudantes, né, que, é, estão, que com renda familiar mensal de 1,5 a 3 salários mínimos, eles podem conseguir bolsas parciais ou integrais. O candidato precisa ter terminado o ensino médio na rede pública ou ter sido bolsista integral em escolas particulares, ter alguma deficiência ou ser professor da rede de ensino é, na educação básica. A, a novidade desta edição é que o programa vai, ace, vai aceitar as notas. Do Exame Nacional do Ensino Médio, o de Enem de 2020 e 2021, segundo o decreto assinado pelo presidente Jair Bolsonaro. E também nesta terça-feira, Renata, será divulgado o resultado do SISU. Né? Nele, as instituições de ensino superior oferecem vagas para candidatos que fizeram o Enem. A matrícula dos estudantes convocados já começa amanhã, quarta-feira, dia 23 de fevereiro, e vai até o dia. Oito de março. Para mais informações é só entra, entrar no portal acessoúnico.mec.gov.br. Renata, volto com você. Tá certo, Glauco. Obrigada pelas suas informações. E olha, o governo federal lançou três plataformas digitais para unificar informações sobre a política nacional de direitos humanos e ampliar o acesso à rede de proteção. As novas ferramentas fazem parte da Agenda Brasil para Todos. Uma das novas ferramentas lançadas é o Sistema Integrado Nacional de Direitos Humanos, que reúne em um só lugar políticas públicas, ações e serviços relacionados à rede de proteção. Esse sistema vai facilitar o trabalho dos gestores lá na ponta. Por exemplo, nós sabemos que ainda temos mais de 2 mil municípios que não têm o Conselho Municipal do Idoso. E sabemos que mais de 3 mil municípios não têm o fundo municipal do idoso. Agora, com esse único sistema, os senhores poderão acessar e ter. Todas as informações de como ter o seu Conselho Municipal do Idoso e seu Fundo Municipal do Idoso. Também, como parte da Agenda Brasil para Todos, foram lançados o portal das organizações da sociedade civil e a Escola Federativa. Essas ferramentas vão disponibilizar conteúdos gratuitos sobre direitos humanos e promover a capacitação de servidores e agentes políticos municipais. A ideia central da Escola Federativa é treinar e capacitar à distância pelo menos um servidor em cada prefeitura brasileira. E esse servidor terá a responsabilidade de dividir esse conhecimento operacional com os vários setores das administrações municipais, tornando as prefeituras mais modernas e mais conectadas com os vários programas federais. O presidente Jair Bolsonaro participou da cerimônia e destacou o trabalho do governo federal para implementar iniciativas inclusivas. É um governo realmente que demonstra, com ações, que é cada vez mais inclusivo. Para acessar as novas plataformas lançadas pelo governo federal, é só entrar no gov.br. Em entrevista ao programa Voz do Brasil, o ministro do Desenvolvimento Regional, Rogério Marinho, falou sobre a atuação do governo federal no socorro aos municípios atingidos pelas fortes chuvas nos estados do Rio de Janeiro, Minas Gerais e Bahia. O ministro ainda destacou a chegada das águas do Rio São Francisco ao semiárido nordestino. De acordo com o ministro do Desenvolvimento Regional, o governo federal deve liberar 2 bilhões de reais para socorrer municípios atingidos pelas fortes chuvas, principalmente nos estados de Minas Gerais, Bahia e Rio de Janeiro. Na última semana, o município carioca de Petrópolis teve deslizamentos de terra e enchentes, que deixaram um rastro de destruição e morte. O primeiro momento é o momento do acolhimento, né? o momento... É, de, de, de cuidar das pessoas que foram desabrigadas e agora, num segundo momento, nós estamos fazendo liberação é, de recursos para a reconstrução dessas cidades. Há mais de 500 municípios no Brasil em situação de emergência. O ministro falou ainda sobre a conclusão das obras dos eixos leste e norte da integração do São Francisco, o que vai permitir levar as águas do Velho Chico até o semiárido nordestino, castigado pela seca. Até agora... A água chegou aos estados de Pernambuco, Paraíba, Ceará e Rio Grande do Norte. Com a conclusão de outras obras em andamento, será possível alcançar os estados de Alagoas, Bahia e Sergipe. É o início de um, de um processo irreversível porque a partir desse momento, aqueles, aqueles estados passam a ter acesso a, uma, a um manancial de água com regularidade e qualidade. O Ministério da Justiça anunciou uma série de entregas que devem fortalecer a atuação dos policiais rodoviários federais no combate ao crime. Para este ano foram anunciados mais de 370 milhões de reais em orçamento para unidades regionais da PRF, 94 obras de infraestrutura em todo o país, além da criação de 15 bases de operações aéreas regionais. Além disso, serão ofertados mais de 100 cursos para os agentes. Investimentos que se justificam com os resultados apresentados pela corporação. A gente tá atingindo, ministro. 1.800 toneladas de droga desde janeiro de 19 até agora e com uma intensificação ano a ano. Ano passado, como apresentado aqui de primeira mão, quase 10 bilhões de prejuízo ao crime organizado. Nesse período entregamos para a polícia federal e a polícia civil em todo o Brasil 130 mil criminosos num período de apenas três anos. O ministro Anderson Torres participou do evento e elogiou o trabalho realizado pelos policiais, a exemplo do que tem sido feito na cidade de Petrópolis. O que os senhores fizeram em Petrópolis estão fazendo, o que os senhores todos esses sistemas aí para a população brasileira à disposição da população brasileira, isso é colocar o interesse público em primeiro lugar, isso é valorizar aqueles que pagam o nosso salário de uma forma Verdadeira, de uma forma efetiva. E isso realmente, senhores, é impressionante. Até o fim de março, companhias aéreas podem reduzir o número de comissários a bordo, desde que atendam requisitos de segurança. A medida da Agência Nacional de Aviação Civil tem como objetivo minimizar os impactos com atrasos e cancelamentos de voos comerciais por conta da Covid-19. Com o avanço da variante Ômicron da Covid-19 e o afastamento de tripulantes e profissionais de empresas aéreas infectados, a Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, permitiu que algumas companhias reduzam o número de comissários em voo. É o caso da Gol Linhas Aéreas, da Azul e da Latam que entraram com pedido de reconhecimento de nível equivalente de segurança. Uma aeronave padrão é né, bastante utilizada no, na, na aviação brasileira, tendo ali em torno de 180 passageiros. Por é, requisito de certificação, ela Ainda que não tivesse a quantidade de passageiros completa a bordo, ela precisava ter quatro comissários a bordo. Para essa autorização específica, ela passa a ser autorizada a operar com até três comissários e limitada a 150 passageiros. A autorização vale até o mês de março. A medida é para tentar diminuir os impactos nos voos comerciais e evitar os cancelamentos. A Luísa, que mora em Brasília, não conseguiu encontrar uma amiga que viria de Foz do Iguaçu em janeiro, depois que o voo dela foi cancelado. Ela não conseguiu reagendar, ela perdeu aí as diárias que ela tinha, né, feito em hotéis aqui em Brasília, e no final das contas a gente não conseguiu se reunir por causa desse cancelamento. Situação parecida viveu o Nicola, que teve o voo cancelado depois que um dos três pilotos foi diagnosticado com COVID-19. Tive que ir para Fortaleza, e esperar mais um dia, eles deram para gente uma, um quarto de, de hotel para ficar a noite, para sair um dia depois de, de Fortaleza para Brasília. Segundo a Anac, se houver alguma mudança programada no horário ou itinerário do voo, as empresas aéreas devem comunicar os passageiros com antecedência mínima de 72 horas. Se a alteração do horário de partida ou de chegada for superior a 30 minutos nos voos domésticos e a uma hora nos voos internacionais, a empresa aérea também precisa oferecer a opção de remarcar a passagem dentro da validade do bilhete ou o reembolso integral no prazo de sete dias a partir da solicitação. A escolha será do passageiro. O presidente Jair Bolsonaro assinou uma medida provisória que altera a lei que reduz os efeitos da pandemia de Covid-19 nos setores de turismo e de cultura. As mudanças são principalmente nas regras para adiamento ou cancelamento de serviços, de reservas e de eventos. Para pacotes, eventos ou ingressos nas áreas de turismo e cultura que precisaram ser cancelados de 1 de janeiro a 31 de dezembro de 2022, o prestador não é obrigado a reembolsar os valores pagos pelo consumidor, desde que assegure crédito para ser utilizado até 31 de dezembro de 2023. O valor pago será devolvido ao cliente somente se for impossível oferecer a remarcação. O Ministério da Agricultura divulgou dados do Cadastro Ambiental Rural que reúne informações de ocupantes e proprietários de terras. O boletim do Serviço Florestal Brasileiro apontou que no ano passado o país registrou quase 6 milhões e meio de imóveis rurais declarados. O Cadastro Ambiental Rural o (CAR) é um registro obrigatório para todos os imóveis rurais. Com ele, é possível integrar informações ambientais das propriedades de posses rurais. Compondo a base de dados para o monitoramento e o planejamento ambiental e econômico. O último boletim do Serviço Florestal registrou que, no final de 2021, 6 milhões e 480 mil propriedades foram declaradas. É certamente a maior ferramenta que o Brasil tem hoje de gestão territorial e de acompanhamento da regularidade ambiental das propriedades rurais. O cadastro ambiental é uma certidão de regularidade que abrange imóveis rurais, territórios de povos tradicionais e assentamentos da reforma agrária. Além de garantir áreas de preservação, prevenir e combater o desmatamento, o registro traz uma série de benefícios para o pequeno produtor, como tranquilidade, segurança jurídica e ainda acesso às linhas de crédito do governo. O sistema é coordenado pelo Ministério da Agricultura e facilita a vida do proprietário rural na obtenção de licenças ambientais, dispensando o registro em matrícula de reservas legais no interior das propriedades. Todo o procedimento para essa regularização poderá ser feito online. O proprietário o possuidor rural deverá acessar o site www.car.gov.br. Na aba Baixar Módulo de Cadastro e acessar as informações do seu estado sobre inscrição, acompanhamento, análise do cadastro e regularização ambiental do imóvel rural que estão disponíveis para o estado. É isso para rever as reportagens de hoje. Acesse as nossas redes sociais. Uma excelente terça-feira para você. Muito obrigada pela sua audiência, pela sua companhia aqui no Brasil em Dia e até amanhã. Tchau, tchau.